Bem-vindos à Universidade de Fortaleza, onde conhecimento e excelência se encontram independente da modalidade, seja presencial ou EAD. Para quem busca flexibilidade em uma formação sólida e completa na área de gestão financeira, a Unifor é o lugar ideal. Olá, eu sou o professor Josimar Costa, coordenador do curso de gestão financeira da Universidade de Fortaleza. O curso de gestão financeira alia a flexibilidade do EAD com a expertise de uma universidade com mais de 50 anos de experiência em cursos de gestão. No curso de gestão financeira, você aprenderá a tomar decisões orientadas a finanças, desde a gestão de fluxo de caixa até a escolha de investimentos, além da alternativa de ser empreendedor, de montar o seu próprio negócio, de gerir o seu próprio negócio. Com a matriz curricular flexível, em 2 anos, você conclui um curso de graduação tecnológica, onde você pode atuar em qualquer área, em qualquer tipo de empresa, seja pública ou privada, nacional, regional ou até internacional, com a garantia de qualidade da Unifor. Nosso curso de gestão financeira EAD é moderno e atualizado, com nota máxima no Enade. Aqui, contamos com um corpo docente altamente qualificado, composto por profissionais renomados no mercado. Nossa plataforma de ensino é tecnológica, didática e acessível. O aluno pode estudar no seu tempo, amparado por recursos que permitem interação entre os colegas, professores e tutores. Tudo foi planejado considerando que a forma de cada estudante aprender é única. O aluno EAD Unifor desenvolve autonomia, além de habilidades e competências que fazem total diferença no mercado de trabalho. O curso de gestão financeira EAD da Unifor é baseado em princípios e fundamentos metodológicos inovadores, pautados na relação teoria e prática, além da aprendizagem colaborativa, interdisciplinar e humanizada. Eu sou Melina Gregório, aluna do curso de gestão financeira na modalidade EAD na Unifor. A escolha por essa modalidade se deu pela praticidade de encaixar o estudo na minha rotina e pela possibilidade de acessar o conteúdo em qualquer lugar. Sou advogada, graduada pela casa e já conheço a qualidade da Unifor, mas fui surpreendida pela estrutura da graduação à distância. Todo o amparo dado aos alunos, desde suporte técnico, tutoria, coordenação e o corpo docente. Toda a integração feita pela equipe, o material didático que nos é apresentado, conteúdo programático, a grade curricular, está incrível. Foi um curso maravilhoso. Como já trabalho no ramo há 13 anos, me ajudou bastante. Realmente estava precisando dessa graduação, dessa experiência, né, desse conhecimento, para poder aí continuar trilhando aí o meu caminho, a minha carreira profissional. Além de um ambiente virtual completo, o aluno EAD do curso de gestão financeira também tem a possibilidade de visitar o campus e aproveitar todos os serviços que a universidade oferece, seja na biblioteca, na central de carreiras, que auxilia o aluno na sua aproximação com o mercado de trabalho, seja visitando nossos laboratórios modernos e até mesmo participar de oficinas presenciais. Nós temos a oportunidade de presencialmente participar de oficinas. Atualmente, mesmo eu estando no segundo semestre, já participei de 4 oficinas presenciais, onde cada vez mais estou agregando valor ao meu conhecimento. Os laboratórios de práticas também estão disponíveis para alunos à distância, como é o caso do EGES, Escritório de Gestão, Empreendedorismo e Sustentabilidade. Como o nome já diz, a gente trabalha com projetos nessas áreas da gestão, do empreendedorismo e da sustentabilidade. Além dos projetos, nós temos um atendimento para todos os alunos da universidade, tanto do modelo presencial como do EAD, incluindo toda a universidade. O que seriam esses atendimentos? Nós realizamos consultorias para os alunos que querem empreender ou para os alunos que também já estão empreendendo e que gostariam de rever algum ponto do modelo de negócio, gestão, inovação, liderança. Outro laboratório muito importante para quem cursa gestão financeira é o NUP, Núcleo de Práticas em Economia. Eu sou o professor Felipe Bezerra, professor do curso de Gestão Financeira EAD da Universidade de Fortaleza. No NUP, os alunos têm acesso a diversas plataformas e dados econômicos e desenvolvem produtos, como relatórios macroeconômicos e o boletim econômico do NUP, que é disponibilizado mensalmente no site da universidade. Os alunos de Gestão Financeira EAD da universidade
também podem ter acesso ao NUP, por meio de oficinas, workshops e nos encontros presenciais. O egresso do curso de Gestão Financeira estará preparado para empreender, realizar diagnósticos financeiros, solucionar problemas no âmbito das finanças corporativas e públicas e enfrentar os desafios de um mercado cada vez mais globalizado, ancorado na ética profissional e compromisso com a sociedade. Para quem busca uma formação completa em gestão financeira e quer se destacar no mercado de trabalho, mas precisa de mais flexibilidade nos estudos, o EAD da Unifor é a opção ideal para impulsionar a carreira. Unifor, de longe a melhor.